Luna, disse que você fugiu, né, Porguentinha? Deu um susto na sua mãe, Porguinha. Você deu um susto na tua mãe, que é feio, que é feio. Luna. Vem cá com a Manu, Lu. Luna. Luna, vai com a Manu. Com a Manu, Lu. Vem, vem, Lu, vem. Vem. Aqui na casinha, Lu, ó. Aqui, ó. Que luzinha. Vem aqui, Zó Jacu, vai ficar pesa aí agora. Fica aí. Fica aí dentro da casinha. Você aprendeu a não fugir. Isso, deixa a like dela, não sai. Põe o pau, põe a pedra. Vai ficar aí, Jacuzinha. A Lu dentro da casinha. Isso, Manu, prende ela aí. Fixa ela na janela. Olha ela na janela, Manu. Tá arranhando a portinha. Lu! Lu, tá pesa na casinha rosa. Eu tô pesa aqui, eu não quero ficar aqui. Não quero ficar nessa casa que eu não conheço. Eu não quero ficar nessa casa. Me solta, me solta. Me solta. Manu, me solta, Manu. Não quero ficar aqui, Manu. Eu vou pular pela janela. Eu vou pular por aí. Olha o negócio. Nossa, mãe. Você não viu os pulões que ela me deu aqui na minha mão? Onde é que ela foi? Tava lá com outro cachorro. Qual cachorro? Ai, ai, que perigo do cachorro pegar ela. Vai na casa rosinha, vai. Luna. Vou levar ela pra tomar água aí. Deixa eu ver a cara dela, ó. Ó, tem carrapichinho na carinha dela. Eu tenho que tirar.